É hoje, hein? Olha isso aqui. Como é que chama esse? Carbonara. Espaguete a carbonara, hein? Meu Deus. Você virou uma grande chefe de cozinha, né, Ben? Você tem que colocar a receita aqui, ó. Gente, vai depois e manda mensagem no direct aqui da FAO dizendo se vocês querem receita dela postada por aqui. Que aí, ó, eu não sei filmar. Olha isso. Coloca como é que é? Ah, meu Deus do céu. Ó. Demais. Aí eu detono. Ficou gostoso, né? Porque você tá tirando onda? Porque você achou muito pra experimentar? Não, lógico que não. Ah. Lindo, não, lindo, não. Dá um separadinho nosso lá, vai. Uhum. A gente separa sem molho, sem nada pro Titi. É um tubarão, né? Nossa, o macaco me mordeu, agora ele morde.